Depois do Sexta é o Bicho, é hora de bater um papo e minha convidada do dia é Vera Helena Arcioli, que já é de casa. Boa tarde, Vera. Boa tarde. Tem pet em casa? Tenho dois. Dois? Um cachorro? E um coelhinho, mini coelho. Minha filha, das filhas. Das meninas. É, a minha cachorra é adotada. Ah, adotei, é. Que legal. Tem que mandar foto, tem que mandar vídeo aqui pra mandar, gente mostrar. Manda mesmo. Das artes. Porque tem bastante. Pet que não é arteiro é igual criança, né? A gente até suspeita. É, já tem alguma coisa errada, né? Pois é. Tá certo. Vera, meu boa tarde especial pra você, pra falar de um assunto muito legal, muito interessante, que eu tenho muita satisfação de falar, que é o projeto Família Acolhedora. Nós já falamos em outras ocasiões aqui no A Casa é Sua sobre esse programa, que é maravilhoso, emocionante, revolucionário, é assim, a materialização do amor mesmo, né? É muito bacana. E hoje a novidade que a Vera vai contar pra gente são algumas novas regras que, ao invés de dificultar, ao contrário, elas estão flexibilizando na tentativa até de atrair mais cadastros, né? Isso. Que novidades são essas, Vera? É, nós temos nosso serviço, né, da Família Acolhedora, aqui no nosso município de Três Lagoas, que é desde 2017, desde o primeiro mandato do nosso prefeito Ângelo Guerreiro, e eu ali estava como gestora, secretária de assistência social, e nós implantamos esse serviço aqui em Três Lagoas, que é da Família Acolhedora. Então, assim, um serviço apaixonante, maravilhoso, né? Que veio para fazer toda a diferença para as nossas crianças acolhidas. Nós temos dois acolhimentos aqui na nossa cidade, hoje com 17 crianças acolhidas. E nisso, com a implantação da Família Acolhedora, são famílias cadastradas, então existe uma equipe nesse serviço que avalia as famílias que têm interesse, né, que estão aptas dentro do perfil do cadastro, e aí elas vão acolher, então as crianças, ao invés de ficar na nossa instituição, de ficar no abrigo, no acolhimento, elas vão para essas famílias, para ela ter um ambiente saudável, né, para ela interagir, estar numa família, numa rotina familiar. Então, assim, só traz e trouxe benefícios. Com certeza. Então, hoje nós estamos com 10 crianças acolhidas, inseridas na Família Acolhedora, sendo 8 famílias. Então, tem uma família, né, duas famílias que têm duas crianças. Uhum. Então, são 10 crianças e 8 famílias acolhedoras. Tem criança também apta para participar? Tem, que está à espera de família? Isso. Nós temos 17 crianças que estão nos nossos acolhimentos, nossos abrigos, à espera de serem acolhidas, né? Então, enquanto não sai a decisão judicial, se ela vai para adoção ou se ela retorna para a família de origem, né? Porque às vezes volta ou para os pais, ou ela vai para uma avó, para uma tia, um tio. Então, enquanto está correndo o processo, enquanto não se decide, né, o destino, a vida dessa criança, desse adolescente, então, enquanto isso, ela fica no acolhimento, no abrigo. E ao invés dela ficar, ela pode, né, o certo, a nossa intenção é de que ela fique numa família acolhedora. Uhum. Porque aí com isso ela fica naquela rotina familiar e aí a hora que decidir o destino dela, né, que for o processo encerrar e for definido para onde que ela vai, se ela vai voltar para a família ou se ela vai para adoção, ela não vai sentir tanto a diferença. Uhum. Porque por ela estar numa família, ela tem a rotina familiar, ela vai no supermercado, ela vai num aniversário, farmácia, igreja, né? Então, assim, ela tem um convívio ali de sentar na mesa com a família. E aí, quando ela retorna ou para a família de origem ou para adoção, ela também ela vai mudar, né, e vai estar em outra família. Então, não vai ser tão grande o choque. Uhum. E o que acontece hoje é que as nossas crianças acolhidas, lá no acolhimento, tem uma rotina institucionalizada. Então, são muitas crianças juntas, né, com a equipe, e aí ele tem sistema de plantão, troca a equipe também. Então, com isso, a criança, ela não tem uma noção de como que é a rotina com a família, né? De que ela não tem ideia de uma hierarquia de família, isso, né? Por mais que aquela criança não vai estar com a mãe e nem com nem uma mãe adotiva, porque não é, né? A família acolhedora é diferente. É diferente. Mas ela tem a figura de uma mulher na
posição maternal ali, que ela possa identificar ali uma hierarquia de família, né? E até assim, é um tratamento que vai ser, uma rotina, um tratamento individualizado. Uhum. Na instituição, é no coletivo, é tudo coletivo. Então, se vai para um cinema, se vai, né, para uma festinha, se ela vai na igreja, é toda aquela, as crianças todas juntas. Então, a gente sabe que é diferente. Quando o pai e a mãe, você, né, o irmão, te sentar, te explicar, ó, filho, isso pode por causa disso, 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 isso não pode. Te orientar, né, ter um carinho, um afeto maior. E lá não, aí com a equipe, por mais que nós cuidamos muito bem, que tem toda a estrutura, uma equipe maravilhosa, né, tem tudo ali com todas as condições boas e melhores, mas a gente sabe que não é a mesma coisa. Não é um lar. É, não é um lar. Não é um lar. Ô, Vera, são 17 crianças. Tem criança aí que é irmã biologicamente de outra? Tem, tem grupos de irmãos. E aí a família acolhedora pode acolher os irmãos. Isso. Não aí, vai aí separar. Deixa eu te explicar. E quando foi em 2017, nós passamos, foi feita uma lei, né? E aí passou pela Câmara dos Vereadores, foi aprovada em 2017. Com isso, nesse início, desse tempo, de 2017 até hoje, 5 anos aí, em torno de 5 anos, um pouquinho mais, nós observamos algumas necessidades de alteração nessa lei. Porque a gente passa a lei com o melhor das intenções, né? Com todas as questões jurídicas e tudo, com as regras, mas aí no dia a dia, né, o cotidiano, a gente vê caso a caso, nós fomos observando, a equipe toda foi observando que a gente precisava se ajustar, melhorar. Porque eu falo, tudo que é novo, né, eu falo, a gente inicia dando melhor, fazendo melhor, mas no meio do caminho você sempre precisa ir avaliando o que, que você precisa melhorar, o que você precisa corrigir, o que você tem que tirar, o que você tem que pôr. Sim. Então, com isso, porque nós fizemos agora a alteração dessa lei da família acolhedora. Então, tiveram alguns casos, por exemplo, de adolescentes, jovens, que estão na família acolhedora inseridos, estão em uma família, e de poder dar a possibilidade com essa alteração agora. Antes, ele com 18 anos, ele tinha que sair, se desligar da família acolhedora. Agora, com essa alteração, veio a possibilidade dele poder ficar ainda inserido na família acolhedora, se ele estiver bem encaminhado, né, e dando tudo certo, até os 21 anos. Então, teve essa flexibilização, passou de 18 para 21 anos. Também, antes tinha que ser morador, residente aqui no município de Três Lagoas, no mínimo 2 anos já ser residente aqui. Uhum. E aí, hoje, nós com essa alteração, só 1 ano. Então, só se a pessoa tiver um ano já morando aqui, residindo aqui em Três Lagoas, ela pode também fazer parte da família acolhedora. Antes tinha uma idade máxima que o responsável da família acolhedora só poderia ter no máximo até 65 anos. Né? E agora nós só colocamos, com essa alteração, ficou o mínimo só de 25 anos, não pode ser... Não tem máximo. Não tem mais máximo. Também a questão do território, antes era só quem residia aqui em Três Lagoas, na cidade mesmo. Agora com a alteração, ao redor daqui do município pode, porque aí nós temos casos na Vila dos Operadores, nós tivemos na zona rural, né, algumas situações, então também com isso está possibilitando ter essa flexibilização. E os irmãos? E o grupo de irmãos também. Uhum. A questão do salário mínimo, que cada um, a família que é, né, que está no programa da família acolhedora, ela recebe um auxílio aí, uma ajuda de custo de um salário mínimo por criança. Então, antes eram um salário mínimo por criança até o grupo de 2. Passando de 2, seria meio salário mínimo por criança. Agora não. Agora é só toda criança. Uma criança é um salário mínimo. Se você tiver 2, 3, vão ser, depende do número de criança, é um salário mínimo por criança. Uhum. E também grupos de irmãos. Antes só podia ser inserir na família acolhedora, se fosse mais de um, se fosse grupos de irmãos. Hoje em dia, não. Então, com essa alteração, pode também mais de uma criança, mesmo não sendo irmãos. Ah, que bacana. É, que legal. Tem a questão do quarto também, que antes era obrigatório a família ter um quarto, disponibilizar só para a criança, só para ele. Uhum. Né, específico da criança acolhida. Agora, nós flexibilizamos que pode ter um quarto que já tem, a família tem um filho, uhum, que for junto, né? Pode ser, mas isso vai ser avaliado pela equipe da família acolhedora. Se ela, uhum, for lá e ver, constatar que mesmo junto, mas a criança vai ter, né, uma independência, privacidade, tudo, uhum, depende dessa avaliação também
é possível, sim, inserir na família acolhedora. Ô Vera, e a gente está falando de crianças e adolescentes que são, de fato, retirados das suas famílias de origem e chegam para esses abrigos numa situação de muita vulnerabilidade, fragilidade, violência, traumas físicos, mentais, e assim, bebês muitas vezes, muitas crianças que às vezes não têm nenhum ano completo e toda essa fragilidade. Recém-nascidos. E toda essa fragilidade. Isso. Então, quando esse bebê chega na casa de uma família acolhedora, eu acredito que seja isso que você tem acompanhado nesses 5 anos, né? Chega uma criança com medo, insegura, toda frágil. Ao final, porque ela pode ficar por até 18 meses, né? Dentro daquele lar. Ao final, é outra criança que está saindo dali. É uma transformação. É uma transformação. É a coisa mais linda do mundo. Você não tem ideia. A gente vê, assim, crianças, muitos, né? Bebês que saíram do berçário, que já saem lá da maternidade, do hospital, e já foi inserido diretamente para a família acolhedora. E a gente vê, assim, a evolução desse bebê, né, desse recém-nascido, do jeito que chegou frágil, cheio de algumas, né, dificuldades, problemas de saúde. E a gente vê, né, cada vez melhorando e aquela a transformação, sabe, da criação, de estar bem melhor. Os jovens também, que chegam desse jeito que você mesmo disse, acuados, com medo, inseguros, com traumas, né? Então, assim, nas famílias acolhedoras, nós só temos exemplos maravilhosos de transformação, de superação. E é essa a intenção da família acolhedora. É para isso que nós implantamos esse serviço, realmente para ter essa transformação, para ter esse amor, para ter esse convívio. Nós temos também, desde 2017, nós contratamos, tem uma psicóloga, até falando a questão dos traumas e violência. Então, para deixar registrado que nós temos, dessa gestão, uma psicóloga contratada só para as crianças do acolhimento. Então, que é específico das crianças, para clinicar mesmo, né? E para atender as crianças dos acolhimentos. Então, assim, nós temos casos fantásticos e a nossa intenção é que essas 17 crianças que ainda estão no acolhimento, que todas elas, né, que vá, que tenham essa experiência, a oportunidade de ir para uma família. Porque quando a gente chega no acolhimento, as crianças já chegam, tia, né, e abraça, e sente, tem uma carência muito grande. Imagino. Né? Como que eu posso me tornar uma família acolhedora? O que que eu tenho que fazer? Aonde eu devo ir? Isso. Nós temos o nosso serviço, né, implantado em um local, que existe uma equipe, que é na Azuleide Pérez Tabox, aqui no centro da cidade, ali perto da Rede Feminina de Combate ao Câncer. No mesmo, no outro quarteirão ao lado. Depois eu vou passar para você o telefone, o número correto, mas existe uma equipe lá. Também, se quiser entrar em contato, tem também no site da Prefeitura, da Secretaria de Assistência Social. Então, assim, informações nós estamos o tempo todo aí passando para que quem tem interesse. Pois é, eu já dividi isso em outras oportunidades, fazendo matéria disso, que sempre que eu vou falar de família acolhedora, fica assim no meu fundo do ouvido. Você deve se inscrever! Você deve se cadastrar! Uma pretensa! Quem sabe? Quem se sabe? Deus quiser! Amanhecendo meu coração! Vera, muito obrigada! Eu queria te agradecer por ter vindo aqui em casa hoje falar de um assunto que é de casa mesmo. Obrigada! Casa, da família mesmo. Obrigada! Obrigada, Vera! Até uma próxima! Vamos fazer uma pausa bem rapidinha? Na volta tem Sessão Pipoca. Fica por aí!